Cara, o cara pegou uma Mastery, velho. Eu queria jogar de Mastery. O cara pegou uma Mastery na cara de pau, velho. Ó, de novo, Everton. De novo. Eu tô farmando aqui pra gankar o top, cara. Então não se mata antes de eu chegar aqui. Por favor. Beleza. Almoço, que eu não ouvi. Se o Mastery chegar aí, tá ligado? É mais fácil você matar ele do que o Renekton, né? Fico de baixo agora. Ah, vou gankar esse Renekton por trás aqui, pela ajuda. Por favor. Calma aí, calma aí. Dá tempo de eu chegar. Já pegou? Tá. Beleza. Eu ia ficar deixando de jogar Ignite. Podia ter gasto na luta, tá ligado? Acho que matava. Ele fechou, né? Pô, é difícil demais, cara. O cara gastou de net, cara. Praga. Porra. Você foi. Vagina, velho. Já dava ele agora, não dava mais não. Eu ia usar ele pra fora da noite. Ele pelo cinto, velho. Vou fazer a build de Trindade. Tem que voltar pra torre. Caralho. Morri muito mais pra ele. Você tem que tomar cuidado que quando você ulta, tá ligado? Você vai pra trás dele. E aí, Evan? Solou o cara, mano.
Caralho, que barulho é esse, cara? Sei lá, uma pista no microfone. Ah, Lux roubou meu head, velho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu não tenho paciência pra isso não, velho. Eu não tenho paciência pra isso não. Ah, tem três, entendi agora. Já se garante pro time. Já se garante pro Geninha junto, né? Não. Cadê sua Geninha agora? Cadê sua Geninha? KKK, velho. Olha o Master Yi aqui, velho. Ah, ela vai pegar meu Blue, porra. Por que que ela tá fazendo isso, cara? Porra. Olha esse cara, velho. Olha esse cara aqui, velho. Ó, ele vai pegar o sapo também. Ah, meu Deus do céu, velho. Eu perdi o... A luta demorou tanto que eu perdi o Arauto, né? Mata esse Master Yi aqui, velho. Tem que ter, ele tem redistribuído, né, velho? Nem uma que tinha feito ali, ó. Ah, ou. Sua torre foi destruída.
Não, não precisa se matar por esse drag, não. Pelo amor de Deus. E lá vão eles se matar pelo drag. Drag de correr. É, uau! Uau! Tem um Akishan fazendo meu head aqui. Vai se fuder vocês, velho. Porra! Quem é head vai de smite, caralho. Porra! E como eu disse, velho. E daram um Mastery. Que delícia. Legal. Será que eu mato ele, velho? Tem um luta agora. Ele não vai peitar. Ele tá indo pro top, tá bom? Pera, eu vou me matar. Fazer dança da morte, mas eu vou fazer um item melhor, mano. Inimigo enfurecido. Tá morto, cara. Carro, porra, vaza. Galera, me salvou. Nossa, a DC não tá muito afim de jogar com a gente, não, né? Ele tá querendo esquentar ali, né? Ele tá fazendo o seu trabalho, velho. Eu não deixava, não, velho. Eu tive que vir segurar o mid. Faz um morrinho, velho. O speed, cara, depois que eu bati na torre? Mas... Porra, a Trindade é muito legal, cara. Dá muito move speed. Cara. Eu ainda eu acho ainda melhor do que quebra-passo. O diferencial do quebra-passo é só o slope só, cara. Mas ela dá mais dano. Na minha opinião. Ih, o ADC morreu ali, ó. Nossa, ele peitou. Ele é louco. Agora o drag é nosso, né? E é drag de correr, né, velho? Vai ter mais move speed ainda nessa porra aqui, né? Sua torre foi destruída. Medo é o primeiro de muitos inimigos.
tempo que demora no máximo pra voltar depois que ele usa a primeira vez? Depende, deixa eu ver. Ele tá com CDR, deve dar uns 7 segundos agora. Eu tenho que esperar um tempinho depois que ele dá o quê? Espada ao W. Mas se ele pegasse essa alma, mano do céu. Se Master Yi tivesse com essa alma, cara. Com essa alma e Ghost, nossa, é incrível. Essa alma e Ghost, você ia falar. Já não dou o item aqui de correr. Mas ele tá tanque, cara, que isso, né? Tem símbolo Winter, velho. Né? Olha que eu tô trocando. Triple kill! Eita! Vai pegar o quadro no troca. Tá paradaço aí atrás, ó. Tadinho dele. Todo emocionadinho, fui deixar aquilo e ele morreu. Eu trago justiça. Ah, vai emocionar também, Renek. Renekzão. Atacar! Feito, certo, olha meu pai. Ele tá mais cheio aí, mano. É, mas eu vou pegar essas duas inscrições de hoje. Se não sair, você era 1.100 de dano na boca dele. Nossa, eu mato ele, mano. Eu vou peitar, velho. Eu quero testar. Em nome do rei. 3.000 de dano. Não cai mais, filho. Morre, porra. Morre, cara. Ele é o você viu? Ih, deu o que? Vim na hora. Caramba. Eu faço anatema. Porra, anatema e bota nesse masteria, você bala. Eu ia fazer um que você acha que vai. Descansou a carinha. Trindade pra levar o objetivo, mano, é uma delícia, velho. Uma delícia, cara. Bom, essa é a parte assim, azul que você pode conseguir também, ó. Calma. Olha como é que tá a guardada do outro deles. É essa build de dano que eu gosto de fazer, cara. É aquela parada de letalidade com crítico. Eu luto por aqueles que não podem. Não morre. Deixa eu também. Parou pra esticar, vai, botão. Parou pra esticar aí, botão. Pode agradecer.
Draven aqui, velho. Só não matei ele, fica arredado, velho. Ele tava voltado, né? Aí no final da W pra frente, ele só andou pra trás de mim. Uhum. Tranquilinho. GG, cara. Todo mundo com 200 de Prime Mac bonito. Aí eu peguei minha segunda maior maestria, né, do jogo. Fazer o quê?